Fala, rapaziada, Pecado é Máfia, tá ligado, né, mano? Fala aí pra mim, quantos de vocês já não morreram pra um cara que joga desse jeito aqui, ó, só no drop shot? Nossa, o troço chega a ser chato, né, mano? Então, nesse vídeo aqui, eu vou ensinar pra vocês que jogam no controle do PS4 ou qualquer outro play, né, mano, que joga Xbox, o que seja, até pra PC mesmo, você que joga no controle, a dar o drop shot mais fácil, um jeito que não vai atrapalhar a sua mira ali, tá ligado? Mais rápido também, uma resposta melhor. E também vou ensinar vocês a dar um counter, né? Como é que eu te dizer? Uma arma contra isso, né, mano? Um movimento que você pode fazer que te ajuda a ganhar de um cara que joga desse modo, dando drop shot, beleza? Então, bora pro vídeo. You know that the whip got two doors, wild car credit in my purse like Uno. My neck flows like Pluto, beat a nigga ass like sumo. Indicam inimigos próximos. Então, rapaz, o que Inimigo chegando acontece? na AO. Agora vai aparecer. Isso aqui é um drop shot, beleza? O problema do controle é que acontece isso que aconteceu comigo aqui agora. A gente vai dar o drop shot, a gente tem que apertar a bolinha e tá vendo? A mira vai para o pé do cara, mano. Isso não é muito legal. Entendeu? O bom quando a gente dá o drop shot, ele abaixa e a mira continua em cima aqui, firmeza? Para acontecer isso, tem que fazer o seguinte. Vou explicar para vocês. Se tiver aqui em opções e vai vendo seu esquema de botões aqui. Aqui dá para mudar, ó. Tá vendo? Eu uso o saltador invertido, galera, porque eu gosto de atirar no R1L1, mas não tem problema, você pode continuar atirando no R2L2 normal, no gatilho de baixo do seu controle. Você só bota pra se ele tiver com atenção aqui do seu lado direito da sua tela aí, vai ter pra você abaixar no R3, no analógico, beleza? Aí eu coloquei aqui, ó, que olha só, ó, aí o bolinha que dá o soco, tá vendo? Você aperta o bola, ele dá o soco. Demora um pouco pra acostumar, tá ligado? Mas pra dar o drop shot. É de longe a melhor opção. Vou dar um exemplo nesse cara aqui, ó. Ó. Olha isso, mano. Tá vendo? Isso aqui é um drop shot. Vamos ver naquele ali, ó. Até pra você desligar, é mais rápido, ó. Tá vendo? É muito mais prático desse modo pra você dar o drop shot. Beleza? Isso é o macete que eu tenho pra passar pra vocês darem mais fácil o drop shot em seus inimigos. Vamos ver se a gente acha aqui mais algum. Isso aqui é uma sala personalizada, tá, pessoal? Pra mim passar pra vocês esses controles aqui. Tudo isso que eu tô fazendo na R3, né? No analógico, né? Ó. Olha lá, ó. Vamos ver se a gente dá. Ó. Ele já tá morrendo? Cadê o outro que ele tava atirando? Ali. Tá aqui, ó. Oxi. Sumiu! Tá se aproximando. Tá em cima. Realocando a zona segura. Olha, ó. Ah, tá vendo? É muito mais prático, mano, que a minha fica em cima do cara. Olha aí, ó. Beleza? Só que agora o problema do drop shot é o seguinte, galera. No COD, o hitbox de qualquer jogo de FPS, na real, o da cabeça é o que você leva mais dano. E quando você faz um drop shot nesse inimigo, automaticamente a sua cabeça fica na frente do tronco, tá ligado? Então você leva muito mais dano. Tá vendo? Você acaba levando muito mais dano. Então, se você pegar um cara O helicóptero experiente, vai garantir extração pro último sobrevivente. é bem capaz que você morra, mano. Beleza? Então, isso é o básico do drop shot. É um movimento que te ajuda, mas ao mesmo tempo é muito arriscado, beleza? Eu vou ensinar pra vocês agora como counterar isso. Beleza? Espero que vocês tenham entendido aí o esquema do controle. Vou deixar aqui de novo na tela pra vocês verem. Tem que botar pra agachar de bruços e deslizar no analógico. Firmeza do seu controle aí. Agora eu vou voltar pro meu controle normal, que é o que eu uso no invertido. Onde eu pulo no L2, mas vocês podem pular no X também, que eu acredito que funciona da mesma forma, beleza? Só que eu pulando no R2, eu não preciso tirar a minha mão da mira, da mão que eu atiro. Eu consigo controlar normal, preciso tirar a mão do analógico para poder pular. Por isso que eu uso dessa forma. O counter funciona mais ou menos assim, ó. Ó, você viu o cara deitou na sua frente, você faz isso aqui, ó, você pula pro lado dele, ó. Entendeu? Dá pra fazer mirado também, deixa eu ver se eu acho. Pode ver mais. Outro botzão aqui.
Ó. Tá vendo? Você tá mirado, cara, você pula e vai pro lado, mano. Entendeu? Ó, pula e vai pro lado, ó. Pula e vai pro lado. Isso aqui demora um pouco pra acostumar, ó. No Hipfire é bem melhor. Você. Finge que isso aqui é um cara, beleza? Finge que isso aqui é um cara. Ele tá tocando tiro com você, ele deitou ali, ó. Você tá tirando ele aqui, ele deitou. Você vai fazer isso aqui, ó. Ó. O que acontece? Ah, ele tá de bruços. Ele tá de bruços, ele não consegue fazer isso aqui muito rápido, ó. Tá vendo? Dá um atraso. E até ele levantar pra fazer isso aqui, você já eliminou ele. Essa é a tática que eu uso pra dar um counter no drop shot, beleza, galera? Eu vou deixar passando o Anzinha passar na tela aqui, que eu peguei no Battle Royale também. Deu dando counter no drop shot. Então, rapaziada, esse foi o vídeo aí, tá ligado? Eu espero que tenha ajudado vocês aí. E se vocês quiserem mais dicas como essas aqui no canal, eu vou trazer muitas dicas boas pra vocês aqui. O próximo vídeo vai ser de como ajudar a melhorar sua sensibilidade, como você achar sua sensibilidade e melhorar sua mira aqui pra jogar Warzone, beleza? Se você não quer perder esse conteúdo, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com seus amigos. E é isso, galera. Tamo junto. Valeu! Ain't no pretending, I know this is what I'm meant for. Just know I'm in it whenever I say you special. The rules, I bend it, cause baby, you a little rebel. You haven't sent from above, I gotta be gentle. I'm on a natural high with you, I lay low. And we catch.